Galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo, porque finalmente, olha quem voltou pra casa aqui, galera, o nosso Audi R8. E, mano, tô muito feliz, porque meu carro acabou de chegar aqui, vocês viram aí no clipezinho que o R8 acabou de voltar pra casa. Mano, eu tô muito ansioso pra andar com ele, eu só não tô muito ansioso pra passar no posto de gasolina com ele, porque a gasolina ali tá pra baixo do meio tanque, e, mano, esse carro ele só vai na gasolina Podium. A gasolina Podium tá um horror de cara, eu não faço nem ideia quanto que tá. Eu sei que a nossa sociedade com o posto de gasolina acaba de voltar pra casa. Eu vou aproveitar esse momento, que eu tô muito feliz que meu carro acabou de voltar, e vamos dar uma volta nele, né? Vamos sair pra rua. Eu vou tentar tirar umas fotos com ele pra postar lá no meu Instagram, falando nisso. Se você não me segue, vai no meu Instagram, que é esse daqui, ó, tá aparecendo aqui em cima. E já se inscreve aqui no canal também, ativa o sininho de notificação, porque tá saindo vídeo novo aqui todos os dias, um meio-dia e o outro 6 horas da tarde, beleza? Mano, não tem nem o que falar, né, velho? Olha esse carro, velho. Você é louco, esse carro aqui, mano. Um sonho, mano. Você tá louco, isso aqui é uma nave. Eu vou te contar, hein? Então, mano, vamos andar com o R8, porque já faz mais de um mês que eu não andava com ele. Pra vocês terem uma ideia, eu só andei da funilaria até aqui em casa. Então, tipo, eu nem andei com o carro ainda. Então, vamos pegar ele agora e vamos dar uma volta. Ah, moleque, olha isso, fi. Você é louco, mano. Que saudade que eu tava, hein, rapaziada. E, ó, cintinho vermelho, né? Naquele naipe. Você é louco. Vamos sair daqui? Vamos ver se o R8 ainda tá violento mesmo? É, com certeza vai estar, né? O barulhinho dele. Bom, vamos lá. Olha a força desse carro, mano. Você é louco. Uber de R8? E os testes de interesseira, Mike? Vai parar de fazer? Eu acho que eu posso fazer teste de interesseira sem trair minha namorada, né, rapaziada? Sem trair a confiança dela, né? Vocês não acham também? Se for pra levar interesseiro, eu falo, não vou, tem namorado, tchau. Poxa, o que tem de errado nisso? É mais legal ainda trollar essa interesseira desse jeito. Eu canso, eu tenho namorado. Tem namorado, namorada. Falei errado aqui. Aí, meu Deus. Fica confundido. As palavras. O bagulho dá uma adrenalina, tio. Nossa, mano, fazia tempo que eu não andava de nave, hein, rapaziada. Fazia tempo que eu não andava de nave, mano. Cê é louco, tio. Cê é louco. Mas vai falar que não fica mais engraçado trollar as interesseiras. Ih, sai fora, interesseiro, tem namorada. Caraca, mas eu acho que fica até mais engraçado, mano. Fica até mais engraçado. Opa! Você é louco, filho. Nossa senhora, que saudade que eu tava desse carro, mano. Que saudade, galera. Que saudade. Olha, mano. Você é louco, mano. Tava morrendo de saudade desse carro, vocês não têm ideia, mano. Já, tipo... O R8, infelizmente, é o carro mais top que eu já tive. Só que o que mais deu dor de cabeça. Mais deu dor de cabeça, né? Batemos, ficou na oficina. Voltou na oficina, ficou
vocês terem uma ideia lá, o R8 ele tá com 22 mil km. Se eu não me engano, o R8 não andou nem 2 mil km, nem 1000 km, mano. Andei muito pouco, mano. E geralmente eu rodo bastante com meus carros, com minhas motos, mano. Não tem dó, não. Né? Corvetão ali, andei 10 mil km fácil no ano com ele. Fui pra praia, bagulho louco. Agora eu tô pensando em pegar o R8 aqui pra São Paulo, rapaziada. O que vocês acham, mano? Da hora em São Paulo, mano. O Henrique Lima tinha me convidado pra conhecer a Fresh House, mano. Eu pensei em pegar o R8 e ir pra lá. O que vocês acham? Seria uma boa, não seria, não? Nossa, esse carro é bandido demais, é louco. É louco. Bandido porque ele rouba a cena, tá ligado? Diz que ele é bandido, ele rouba, rouba a cena. Assalta a cena, leva a cena embora pra casa. Rapaziada, vocês estão tomando a vacina, porque daqui uns tempos vai voltar tudo ao normal e vai ter vídeo na porta da balada. Vídeozinho de porta da balada. Faz tempo que eu quero fazer vídeo de porta da balada, só que essa pandemia tá acabando com tudo, mano. Essa pandemia tá acabando com tudo, mano. Ó, tô tocando uma música aqui, ó. Olha que não pega direito, só vi agora. Nossa, nossa, cê é louco! Cê é louco, tio! Cê é louco! Cê é louco! Olha que cabuloso, mano! Olha aí essas trocas de marcha! Não. Meu Deus! Que emoção, rapaziada! Sério, mano! Que emoção! Você tem uma nave dessa e ela ficar parando em oficinas, negócio, você começa a sentir que parece que você nem tem o carro, tá ligado? Carrão desse, assim, você sentir que não tem ele, mano. É triste, hein, mano. É triste, viu? E agora eu tô sentindo a caranga que eu me endividei pra comprar. Eu tô sentindo o drama dela. Mano, pancada, né? Pancada. Não tem o que falar. Bagulho pancada mesmo, mano. Saudade que eu tava de R8. Ó a BM. Produto BMW ou produto Audi? O que vocês preferem? Eu prefiro o Audi. Eu já tive uma BM, né? Não posso falar da BM por causa da BM que eu tive, porque até eu tive foi golpe, né? Também eu comprei uma BM que já tinha sido batida. Era PT praticamente. Ela estragou. Eu acho que eles estragaram. Mas eu não sabia, rapaziada. Me venderam falando que era boa, tá ligado? Z4. E os Audi, mano, já tive problema com o Audi também, né? Só que, mano, sei lá, eu gosto do Audi. Eu acho louco. Subi aqui lá no Jardim Botânico, que bateu umas fatias, né? Bateu aquela fatia botânica e curtiu o carro, mano. Vou te voltar pra casa e chega a deixar o ouvido zunindo, mano. Que eu tava desse carro, viaduto. Eu não vou aguentar, não. Eu não vou aguentar viaduto, não, rapaziada. Eu vou ter que jogar na neutra. Ih, ó. Tá pega! É que berra? Hã? Tá louco, tio. Será que berra? Berra, não. Minha gasolina. Ó, vamos chegar aqui agora, rapaziada. Estamos aqui no Botânico e vamos estacionar ali pra gente pegar aí e tirar umas fatias com o carro.
Aí, rapaziada, encostei aqui no botânico. Vou tirar umas fotos do carro aqui, mano. Só que o sol, mano, tá muito forte, galera. Porque tava mó frio aqui na minha cidade. Então o sol, ele é bem-vindo, o solzinho aqui sim. Eu vou dar uma passadinha no posto de gasolina, né? E acho que vou tirar essa foto lá no posto de gasolina, lá por lá. Porque aqui, mano, tá dando um solzão aqui que eu não tô conseguindo nem abrir o olho direito. Bom, deixa aí nos comentários o que, que vocês acharam, mano, da volta do Audi R8 pra casa. Finalmente o bichão voltou pra casa. Já vamos voltar a gastar dinheiro no posto de gasolina daquele jeito, né? Já vamos abastecer. E se prepara aí que eu vou preparar alguns vídeos com ele que vocês vão gostar bastante. Tenho certeza que vocês vão curtir muito. Bom, rapaziada, eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Lembrando que as roupas do canal tá no meu site, que tá aqui na descrição desse vídeo. Acessa lá, eu tô enviando pra todo lugar do Brasil e tá chegando muito rápido. Então, corre lá no meu site, garante a sua roupa do canal, que eu tô enviando pra todo lugar do Brasil e tá muito top. Vamos encerrar esse vídeo por aqui. Muito obrigado todo mundo e até a próxima. É nóis, valeu e fui!